que libera a laqueadura sem autorização do marido foi sancionada e deve entrar em vigor em 180 dias. O Paulo Miller traz mais informações. O presidente Jair Bolsonaro, viu, Lucas, sancionou ontem a lei, já está publicada no Diário Oficial da União, como bem você colocou ali, agora precisa 180 dias, né, que é o prazo legal para ela começar a valer, logo depois da publicação no Diário Oficial da União. O que acontecia aqui no Brasil? A gente tinha uma lei desde 1996 que só permitia fazer a laqueadura em mulheres, ou a vasectomia no caso de homens, né, caso o companheiro ou a companheira, o esposo ou a esposa, autorizasse o procedimento, ou seja, houvesse aí um consentimento entre os dois, senão não poderia fazer esse tipo de procedimento. Agora, com essa nova lei, que vai valer daqui 180 dias, a mulher, ela pode fazer a laqueadura sem o consentimento do esposo, do companheiro, vai prevalecer a vontade dela para poder fazer esse procedimento. Além disso, a lei prevê, o texto, né, prevê a redução da idade mínima para fazer a laqueadura. De 25 anos, reduziu para 21 anos. O texto também ele prevê que as mulheres elas sejam acompanhadas por uma equipe multidisciplinar para poder fazer esse procedimento e libera também a cirurgia da laqueadura durante a realização do parto. Para isso, a mulher tem que pedir o procedimento, tem que demonstrar a vontade de fazer a laqueadura 60 dias antes do parto ser realizado. Então, são as novas normas, a nova lei que vai começar a vigorar.